Ó, então temos. Não, temos. Isso, temos. Temos 15 sementes lá em cima, ó. 15. Para habilitar essa fase aqui, precisa de 10 sementes. Então a gente já pode ir nela. Vamos tirar essa planta carnívora daqui. E vamos no desafio final. Aceleração total. Eita, pô, dificuldade 3, hein? Vamos lá. Agora é a hora do desafio final. Para superar esse desafio, é necessário encontrar a bandeira escondida. Ih, está escondido. Mas fique sempre alerta, isso é cruel. Não, isso é crucial. Por que eu li cruel, mano? Eita. Ai, caraca. Que isso? Ai! Opa, alguém me seguiu aí. Calma aí, eu já vejo. Se eu tirar o olho aqui, eu morro. Eita, o que que eu virei? Ô, louco! Aê, peguei. Deixa eu aproveitar e ver quem me seguiu aqui. Foi o Joer Sander. Seja bem-vindo, cara. Obrigado por seguir o canal. Você tá bem? Bom dia. Não, não, caí. Ô, louco. Uai, cadê a casa aqui do cara? Parece que vocês não conseguiram superar o desafio final. Por quê? Só aqueles que encontram a bandeira escondida recebem semente magna. Mas não desistam, receba esse cogumelo de vida extra como incentivo. Continue tentando. Uf. Oh, eu não consegui, galera. Vamos de novo, então. É porque eu caí, né? Não era pra ter caído no. Eu sem querer cair lá, mano. Vamos lá, de novo. Ai, caí. Caraca, mano. De novo. Alguém outra vida. Parece que fala Batman. Qual foi a hora que eu caí? Nem lembro mais. Acho que foi agora, né, que eu caí? Ai! Ah, mano!
que é isso? Mano, é difícil, hein? Logo eu que sou ruim, mano. Ah, o cogumelo! Perdi o cogumelo! Beleza, aqui eu já cheguei antes. Não, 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 não! Ah, não, aqui eu já cheguei antes, cara. Pra onde tem que ir? De novo. Ué, não deu vida extra de novo, não? Sacanagem. Eu tô fazendo algo errado lá na frente, mano. Ixi, eu fui por baixo agora. Eu nunca fui por baixo. Eita. Ai, caí. Nossa. É, deu bom. Deu bom. Onde eu vou? Uai! Não entendi, mano. Para onde eu tenho que ir? Ué, eu não fui até o final? Eu não entendi. Simbora. E fui por baixo de novo. Por baixo é difícil pra caralho, mano. Ó, save point. Vou ter que ver o que eu pedi errado aqui.
Carai. Ah, mano, eu não sei o que fazer aqui, cara. Eu tô indo até o final, mas não tá achando o lugar certo. Eu errei algum lugar da fase ali que eu não vi. Não, eu fui até o final, cara. Ela tá escondida, essa bandeira. Eu não sei onde é, mano. Que eu tô fazendo de errado, mano? Ah, perdi o cogumelo. Ah, não. Fiz errado de novo. Era ir lá por cima, ó. Agora eu entendi, galera. Onde eu tô errando? É lá em cima. Beleza. Eu apertei o A e ele caiu. Não era pra ter apertado o A ali. Vamos lá de novo. Eu acho que eu sei, né? Vamos ver. Vamos lá. Aqui que eu tô. Ah, soltei o A aqui. Caí muito baixo. Vou morrer. Não pode soltar o X quando ele tá pulando, senão ele para de pular alto. Caraca. Simbora. Uma burrada atrás da outra. Ó, não posso. Quando eu pulo assim, eu não posso soltar o X.
Senão ele para de pular alto. Agora. Ah, não, não. Ah, era pra continuar lá em cima, meu trão. Por quê? Por quê? Caraca! Burrada atrás de burrada. Vai, vai, fala logo. É a fase mais complicada que eu peguei, hein, até agora. Vamos lá, a gente consegue. Não desista. Tô errando agora, hein? Presta atenção. Não aperto A. Aê! Aê! Consegui! Boa! Ai, caralho! Demorou, mas consegui, mano. Você tá doido? Mano, sofri nessa fase, hein? Casarão da Semente Magna. Vocês encararam o desafio e não deixaram nada a desejar. Esse é o topo da Cataratas Cintilantes. Então o desafio acabaram. Meus parabéns. Conseguimos! Isso quer dizer que? Isso. Sim, isso mesmo. Vocês conseguiram a semente magna. E de quebrar ao meu respeito. Ah, esse mundo aqui não tem mini boss, será? Mini boss, o castelo do mini. O Bowser Jr. Não tenho mais nada para ensinar a vocês. Para falar a verdade, não ensinei nada mesmo. Bravo! Aê! Mais uma nuvem destruída. Boa! É, então, Mario, seu amigo superar o desafio corajosamente. No entanto, sua aventura pelo reino Flow ainda está longe do fim. Será que esse foi o primeiro desafio final? De muitos? Será que conseguirão encontrar todas as sementes magnas? Ha
Vamos à Flor Hélice para voltar ao arquipélago florido. Sei que a vista cintilante é bonita, mas não se deixe distrair. Segure firme. Bora! Mais um mundo concluído, galera. Peguei três sementes magnas. Vai abrir lá embaixo. Vamos destruir mais uma nuvem do Copa, do Bowser. Falta três nuvens agora. Ah, seus pestinhas! Pare de atacar minhas nuvens, planta piranha. Elas são tão mansinhas e inofensivas. Ah, mas nem pense em cantar vitória. Ouça só isso. Preparativos para o meu ato fenomenal continuam como esperado. Por que vocês não desistem e esperam quietinho pela minha surpresa? Será glorioso. Não gostei do tom dele. O que será que ele está planejando? Temos que nos apressar e continuar conseguindo sementes magnas. Quanto antes tivermos as sementes em mãos, mais rápido chegaremos ao Bowser. Vamos ver. Acho que ainda faltam três sementes magnas. Elas devem estar no deserto tórridos, nas minas fugiformes. E nos pântanos magmáticos. São três. Depois, se você quiser consultar a localização de cada mundo no mapa, aperte L e depois X. Para onde vamos primeiro, você decide. Vamos para baixo, né? Posso escolher para onde eu vou agora? Eu já fui nesse. Beleza.